pai. Seu favor. Agora vamos também fazer uma pequena homenagem. Vamos casar com o nosso amigo. Vamos todos para o muro ontem, antes casados. E o nosso amigo Luís e marido do céu. Fizeram questão de vir hoje ao jantar. Eles costumam tirar o fim de semana para eles. Então fizeram questão mesmo de vir ao jantar. Então o clube quis fazer uma pequena homenagem. E trouxe aqui um pequeno salário para eles. Com a particularidade de vir de Finatex. Espero que gostem. Eu sou de outra maneira. Ainda bem. Eu sou paparazzo. Se quiser passar para o microfone.